Senhoras e senhores, muito bom dia. Começa pela Band para todo o estado de Santa Catarina, mais um Mundo Karma Show. Programa este que nós dedicamos com muito respeito e muita humildade, mas muito carinho para os nossos irmãos, nossos familiares e amigos da cidade de Chapecó. Chapes, estamos juntos. Está no ar Mundo Karma Show. Vem! Tem bonzinho? Sim. Queridos, começamos o Mundo Karma Show diretamente da... Car Drive Veículos, cheio de ofertas, tá? Ó, com essa pessoa querida, com essa disposição, sempre disposto, né, Clécio? Sempre disposto. Mais conhecido como Jacques Leclerc. E nós vamos começar com o carro da Chevrolet, que é o tal do... É a Tracker. Tracker. Essa é uma 4x4 top de linha com teto solar. Toma mais... esse banho hoje. Sim, claro. É? Ah, vamos lá, volta. É a mais bonita de Santa Catarina, tá? O carro é... tá com 75 mil quilômetros, 2009, para 34.900. Detalhe, tem teto para galhada. Tem. Ao lado, o carro mais procurado. Procurado pelo senhor, entendeu? Que é um cara chato, exigente para burro, cara chato, né? Sim, é um Corolla XEI, né? É o top da categoria. Pode chegar que nós vamos fazer um preço especial aí de 85.900 para 83.900. 83.900. Vem com a garupa, vem com a onça, o Jacques Leclerc cai o preço. Olha aqui, ó. Temos aqui o quê? Uma EcoSport? É uma Freestyle 2015. Oi, com 17 mil quilômetros. Novo, Jacques Leclerc? Zero, zero. Coisa boa, né, querido? É, um carro zero com preço seminovo aí. Ah, como? 58.900. Telefone da Car Drive Veículos? É, 3034-9200. Muito bem. Ao lado temos um carro sedã para executivos. Esse aqui é o Kia... É o Kia Cerato. Cerato, né? É, o carro tem banco de couro, o carro é impecável, sem detalhes, tá? Sem detalhes. É, vamos fazer um... Que ano que é? 2013. É, vou fazer um preço especial, 43.900. 43.900. O endereço é Car Drive Veículos, entrou no Karma Shops, cambou à direita, está na loja, vem aqui e fala com o Jacques Leclerc, que estará presente, banho tomado até as 8 horas da noite. É isso? Sim, é isso aí. Pode chegar aqui que nós vamos, não vamos perder negócio. Tudo errado. Vem. E agora estamos na... Auto Show Multimarcas. Com ele, entendeu? O nosso querido Léo. Tá bonzinho, Léo? Tudo tranquilo, Carruíra, graças Olha a Deus. Aqui, vamos começar com o Ford Impecável. Exatamente, esse é um 2016, o carro em estado de zero, Carruíra. Bonito, né? Muito bonito, 22 mil quilômetros rodados. E a frente dele, o focinho desse carro ficou muito bem desenhado, que interior, couro. Banco de couro, nossa, não é isso aí? Aí roda, mostra aí roda, que roda bonita, rapaz. Muito, o carro ficou impecável. Muito que bonito. Ano que é? Esse é um 2016. 2016, tá aqui. Na Auto Show Multimarcas, pro senhor, pra senhora. Já vamos passar o telefone, né, nego? Vamos lá. 3034-9291. E vem o site? autoshowmultimarcas.com.br. O que tu ia falar que eu te cortei? Não é .br, é .com? Exatamente, .com. Visto, estudei? Exatamente. Nós decoramos três vezes, ele errou. Olha aqui, ó. Vamos de... desse que tem vendido muito. HB20. HB20 hoje na casa, nós vamos ter dois HB20 muito bonitos. Olha, ó. Esse é 1.0. Top, roda de liga leve, farol de milha, controle de som no volante, o carro impecável. Todo empolbado, todo empolbadinho. Muito, 20 mil quilômetros também o carro, Ira. Olha, novo, rapaz. Novíssimo, novíssimo. O guri da Auto Show, são enjoadinho. Fala. Acabou de fazer a revisão dos 20 mil. É, então é só entrar, botar gasolina ou arco e tocar. Exatamente. É isso aí? Exatamente. Só coisas boas na Auto Show. Outra coisa, tem miudinho, tem grande, tem Toyota. Lá aqui, ó, Toyota, falando nele, tá aqui. Tá aí todos os modelos. Esse é um Corolla 2015, o carro também sem detalhe, impecável. Esse é o XEI. XEI. Muito bonito o carro, vale a pena conferir. Bonito ficou o Toyota, né? Com esse banco assim clarinho, né, rapaz? Ah, o preto dá uma destoada na coisa, né? Esse modelo ficou que muito bonito. Quem não quer? Realmente. Quem não quer? 2015. Não vai dar preço, tem que ligar. Telefone de novo? 3034-9291. O site, para acertar agora? www.autoshowmultimarcas.com. Muito bom. Mais um desse aqui, do Branguinho. Exato, esse é um 2015, Carruíra. 2015, 1.6 automático, couro. Top de linha o carro. Top de linha. Exatamente. Todas as marcas para todos os bolsos, todos os modelos. E detalhe, 20 mil quilômetros também. Carro 20 mil quilômetros. Um pouquinho rodado. Auto Show Multimarcas é aqui com o Léo e toda a super equipe neste sábado para o senhor, para a senhora. Vem, te arranca. E agora a vez é da Macora Automóveis com o amigo Macora, o próprio. Tá bonzinho, nego? É, a gente bom a gente tá, né? Mas a gente tá triste pela tragédia que aconteceu. Sem dúvida. Porque um time como a Chapecoense, que a gente torcia, era como um segundo time da gente, né? Eu sou havaiano de coração e a Chapecoense era o meu segundo time. Então, eu, sempre que jogava a Chapecoense, em vez de assistir um outro time, qualquer um outro time, assistia sempre a Chapecoense. Então, a gente fica triste pela cidade, por Santa Catarina, que perdeu
um baita de um jogadores muito bons. E agora vai ter que reformular, né? E vamos botar a bola para frente, que a vida é assim mesmo, mas com bastante vontade. Eu tenho certeza que a prefeitura de Chapecó e a cidade inteira vai se erguer e, se Deus quiser, vão voltar aquelas glórias que sempre teve Chapecó. Um beijo grande a todos os nossos irmãos de Chapecó. Fica aqui o nosso carinho registrado também pelo programa Mundo Car Mais Show. Vamos de carro, querido? Vamos de Sandero, é isso? Isso, isso aqui é um Sandero Stepway 2015. Ele está, o preço dele, apenas R$ 49.900. É um 2015. 2015, muito... Sandero Stepway. Exatamente, é um carro para quem gosta de um carrinho mais alto, para poder ir no sítio, para poder ir na praia. É um carrinho bem confortável. Mas como que tu faz? Esse eu faço R$ 49.900. Vamos de Kia Soul, queres uma? Então espia, tá ali, ó. Na cor prata, bonita, todo mundo tá vendo. Essa aqui é uma 2000, hein? Essa é uma 2010, é uma SUVzinha também, muito boa, muito bonita. E o preço dela tá bem acessível, tá para R$ 36.900. Tem uma Duster agora, vou mostrar a Duster. Quer essa Duster? Espia. Aqui está a tua Duster da Renault. É, esse carro está impecável, é um carro com um preço muito bom. É um carro para R$ 49.900. É um carro com preço especial, é uma Duster. Dynamic 2015, só na Macura Automóveis, loja 12 do Mundo Car Mais Shops, para o senhor, para a senhora, para todo mundo. Vem, querido. Vem para cá. Te arranca. Proteja-se de fraudes e adulterações. Conheça a Procauto Vistoria Veicular, empresa credenciada em vistorias para transferência e identificação veicular. A Procauto garante a segurança do seu patrimônio na hora de comprar ou vender um veículo. Atendimento em horários flexíveis, feito por profissionais especializados, com a mais alta tecnologia, em unidades amplas e confortáveis. Procauto Vistoria Veicular. Exija este selo no seu veículo. Estamos onde? Ricardo Auto Drive. Com quem? O Rafinha. Entendi esse, com esse bigode aqui do salsicha do Scooby-Doo, é isso? Gostasse, né? Coisa horrorosa. Olha aqui, ó, 207 é na Ricardo. Isso, é um 207 1.4 XR 2012. O carro é único dono, é uma edição especial com banco de couro, airbag, roda de liga, o carro muito completo. Tá como? 27.900 esse fim de semana. Entendi esse, como é que é? Ao lado temos Chevrolet. Olha que bonitinho. Esse é um Sonic 2013 LTZ 1.6 automático de 6 marchas. Olha, 6 marchas! Esse é o mais top, com piloto automático, banco de couro, o carro é extremamente completo. Todo empombado. A como, querido? R$ 40.900. Na Ricardo Auto Drive. Pra ti que gostas de coisa esportiva, tá aqui o teu, ó. Esse é um Bravo Sporting 2014, o carro é único dono, tem teto solar duplo. Olha, duplo aí! É câmbio duológico, o carro tem ar digital dual zone. Cruze, tudo dual zone. Muito completo. Tudo duplos. Isso, carro. 2014 por apenas... R$ 49.900. Tá barato, nego. E para quem gostou do Bravo, vai ligar para... 3034-9304. O site. ricardoautodrive.com.br. Puro e sabido, né? Gosto de coisa assim. Olha aqui, ó. Vamos de carro para a família viajar nas férias do verão. Já estamos no verão. Já estamos em dezembro, rapaz. É isso mesmo. Não, o verão não começou ainda, né? Não, ainda não. Ainda vai. Tá frio. É isso. Não, tá frio pra burra. Sai de Japão hoje de casa. Space Fox. Space Fox Sportline 2012, câmbio automatizado, carro completo. Completíssimo, tá? Space Fox 2012 por apenas... R$ 35.900. Tá parecido com o Premium Alex. É bonito ele, né? Olha aqui, ó. Tem mais um, vamos lá. E agora temos um 308 1.6 2014. É o Peugeot 308 Active 1.6. O carro é único dono, completinho e todo revisado. Bonita aí, roda. Completasse. Por apenas... R$ 41.900. Aqui na Ricardo Auto Drive, com Rafinha e toda a equipe, neste sábado, para o senhor e para a senhora. Bem. Luz de engraçada na cara da gente, né? Nem me fala. Cruz. É. E agora estamos na... 4x4 Veículos. Com o Maicon. Com N ou com M? Com N, seu carro ira. Com N, né? Com N no final. Olha aqui, ó, começamos com um carro da Renault, muito bonito, por sinal. Carro legal, Sandero Stepway. Oh. Ano 2011, olha, motor 1.6. Que bonito, rapaz. Completar seu carreira, banco de couro, airbag, roda de liga. Todo direitinho. Todo direitinho. Mas como tu faz um carinho desse? Esse carro vamos fazer R$ 29.900. R$ 29.900 só na 4x4 Veículos. Ao lado temos um carro japonês. Japonês, inimigo do mecânico. Quer andar num carro top de linha? Sentra SL top de linha, teto solar, couro, airbag, ABS. É o mais completo da categoria. É o mais bonito. Cor metálica, prata.
Vamos pedir aí nesse final de semana R$61.900. O ano dele? 2014. 2014, lindo carro, hein? E para a família temos um maiorzinho, também japonês. Mais um carro japonês, também outra excelente opção. Uma Livina, Nissan Livina, completona também. Excelente carro, tá? Vamos fazer um preço especial aí. O carro é novo, vamos para R$36.900. Telefone e site? 3247-5229, 4x4veículos.com.br. Hyundai, um dos mais vendidos. Hyundai, esse aí é um dos mais vendidos hoje, na atualidade. Hyundai, esse é o modelo S 1.6 Premium, é o completão. É o mais empombado. Tá? Mais empombado. O carro é maravilhoso, tá? Maravilhoso de verdade. Que, não é mesmo? 2014, seu carro irá. Urabinas? Porta-mala gigante. Esse aí vamos fazer R$43.900. 43.900. É. Queres outro japonês? Tu espia ali, ó. Coisa mais linda. Sentra SL também, top de linha, com teto, couro, airbag e ABS. Outra excelente opção, tá? Porta-mala gigante. Esse carro aí vamos fazer R$45.900. Sou aqui na 4x4 Veículos, neste sábado, com o Maicon e toda a equipe aqui na 4x4 Valeu. Veículos, é isso? Vem pra cá, vem pra cá. Te arranca, meu filho, vem. E agora a vez é da Big Car Automóveis com ele, diretamente de Pelotas para o mundo. Bom dia para você que está nos assistindo. Em primeiro lugar, mandamos um abraço com muito carinho, com muito amor, muita luz, muita energia para o povo lá de Chapecó, que eles se sintam abraçados por nós também. Isso é muito importante. Bem lembrado, Santana. Bem Já lembrado. Fizemos a nossa homenagem ali na Amacora. Então, mais uma vez, nosso carinho, nosso respeito aos Sim. nossos queridos irmãos de Chapecó, onde nós temos também uma grande audiência. Sempre, sempre. É isso aí. Vamos falar de carro? Vamos falar de carro? Vamos com HB20. Isso, 2014, esse é o Comfort Plus 1.6, também automático, com garantia de fábrica até 10/4/2019. Um carro para R$44.900. Nesse final de semana, como eu sempre falo, vou frisar, traz o teu carro, vamos fazer a melhor avaliação e vamos aplicar também a melhor taxa. A Big Car está aqui para te receber. New Fiesta 2015 é na Big Car. É o hatch da família, para a moça, para a rapaziada. Para todos que querem um carro hatch, está aqui. 1.6 2015 com 19 mil quilômetros. Esse carro para final de semana, R$48.900. A melhor taxa e a melhor avaliação da Big Car para você. Japonês, Marche. Marche 2014, 1.6, certo? É o carro que todo mundo está procurando. Vem para cá também, nós vamos fazer a melhor avaliação para você. Não vou dar valor, eu vou dar valor quando vim aqui para negociar comigo. Telefone. Semana 3035 3040. Liga para nós, está aí a equipe de vendas toda fazendo um trabalho lindíssimo esse final de semana. Com um movimento que também está aparecendo para nós aqui muito bom. Estamos aqui, continuamos? HB20, outra opção. 1.0 2014, completo também, um carro novíssimo com 30 mil km. Novíssimo. Está aqui te esperando. Eu vou fazer a melhor avaliação para você, a melhor taxa do mercado que hoje a Big Car está oferecendo para você, com os melhores bancos e as melhores taxas. Para fechar muito bem, temos aqui uma Mercedes. Temos a CLC 1.8 2009. Certo? É um carro assim com 47 mil km, é um carro todo original, como vocês estão vendo. E nós estamos aqui para receber você, para também avaliar o teu carro na melhor condição, na melhor taxa, para essa Compressor 1.8. Aqui na Big Car Automóveis, desde 1994, fazendo papel bonito para o senhor, para a senhora, para todo mundo. É isso aí? Para todo mundo. Venâncio Aires. Manda um abraço para o pessoal do Venâncio Aires, ele e a sua esposa que estão nos assistindo. Um abração para vocês. Estamos Sim. aqui esperando vocês para esse final de semana também. Agora tem esposa. Me enganas. Valeu. Vai. A Auto Fácil Despachante, localizada no Mundo Car, conta com uma equipe altamente qualificada para oferecer serviços de transferências e propriedade. Primeiro emplacamento com documentos entregues na hora. Licenciamentos para São José, Florianópolis e demais cidades de Santa Catarina. E você ainda pode parcelar todos os débitos em até 10 vezes no cartão. A Auto Fácil Despachante atende de segunda a sexta, das 9 às 18 horas. Fone 3035-2520. Ou acesse autofacildespachante.com.br. Queridos, estamos onde, Pacheco? Estamos na RB Multimarcas, aqui no Mundo Car, para este sábado, oferecendo muita oferta para vocês aí. Começasse muito bem hoje. Olha aqui, ó, vou começar com carro para cá, ninguém. Nós já somos miúdos, fica na frente não aparece nada. Caminhonete da Hyundai. Exatamente, você que quer uma linha SUV, gosta de um carro grande, nós temos aqui uma linha 2014, uma Santa Fé, para 5 lugares, por apenas R$126.900, tu leva esse carro para casa. Esta belezura 2014. Ao
lado temos um Ford Fusion. Exatamente. Com teto para cadeado. Olha só, nós temos esse Ford Fusion, esse é 4 cilindros, branco pelourizado com teto solar. É o que todo mundo quer, que é uma linha econômica. Todo completinho por R$ 57.900. R$ 57.900 por andar, muito bem embarcado. Isso. Olha aqui, ó, do lado do carro esportivo, um carro que a turma fala de conceito. É isso aí? Exatamente. Nós temos um Veloster hoje, 2013. Lindo carro, esperando por vocês aí. Por apenas R$ 54.900. O ano dele? 2013. 2013. Ah, mas eu queria uma Duster da Renault para botar a família e não me incomodar. Você que quer uma linha minivan, gosta de carro um pouco maior, nós temos essa 2015 1.6, que é o lado mais econômico, por apenas R$ 51.900. Agora eu quero o site e o telefone da RB Multimarcas. Vamos lá, o site www.rbmultimarcas.com. Você quer ligar no nosso fixo, é 48-3034-9232. Você quer ligar para mim, 48-99163-8078 ou 99141-6053. RB Multimarcas com o Pachequinho e toda a super equipe para o senhor até as 8 horas da noite, aqui no Mundo Karma Shops, é isso? Vem para cá. Que arranca. Peixe, agora é de quem, Leozinho? M2 Seminovos. Muito bem, quero que tu fiques de lado para mostrar o teu cabelo, olha aí. Hã? Tu paga para fazer isso, não? Pago. Muito ou pouco? Razoável, né? A gente gasta dinheiro à toa nessa vida, né? É. Olha aqui, vamos com um Chevrolet. Esse é um Onix Carroeira 2014, 20 mil quilômetros. Novo. Um carro bem impecável, muito novo mesmo. Sem detalhes. Sem detalhe algum. A como tu faz? A 36.900, Carroeira. 36.900. Para quem gostou, já vai ligando para ti no telefone? 3034-9222 ou 8465-6605. Ele dá uma piscada devagarinho, já viu como é que é? Olha aqui, ó. Carro para a família. É isso aí. Isso aí é um Aircross 2017, tá, Carroeira? Ah. Garantia até 2019. Olhou! Tá? Não tem esse carro usado ainda para vender. Realmente é muito bonito, né? A cor dele também, né, rapaz? Destaca assim, coisa, né? O carro é impecável, sempre. Como que tu fala? Leozinho. A 59.900. 59.900. Ah, mas eu queria um Ford. Ford Fusion pra ficar gatão. E lá no Balançatete de Santo Amaro, chegar e levar as meninas tudo, é isso? É, isso aí é realmente carro de executivo, né? No Trintão? Isso aí. Resido no escuro, né? Não. Eu vou muito lá no Trintão, só escuto uma música, eu não bebo nada, nem fumo. Eu não posso, né, cara? Não pode? Vai, Ford Fusion. Esse é um Ford Fusion 2014, tá? Um carro bem novo também. Banco de couro. Banco de palanca couro. Palanca automática. Central multimídia. Impecável. Um carro com baixa quilometragem. É onde ele? 2014. Ah, como tu faz o carro desse? A 79.900. É barato. Ao fundo temos ele, o Toyota, o mais procurado, mais querido de todos. É, esse aí é o Corolla, né, Carroeira? É um Corolla 2011, 1.8, ele é um XLI, 1.8. É isso aí, XLI, banco de couro, carro também bem impecável. 2011. Para quem procura um Corolla, pode vir aqui e me procurar. Na M2. Na M2 Seminovos. Teu telefone, teu WhatsApp, tudo. 3034-9222, pede para falar comigo aqui na loja, ou pelo WhatsApp 8465-6605. De novo. 8465-6605. Ele acha que todo mundo entende nessa loucura dele. M2! Com o Leozinho, cabelo novo pro senhor, pra senhora, até as 8 horas da noite, é isso? É isso aí, Carreira. Vai pentear esse cabelo. É. Queridos, estamos na VIP Cartomóveis com quem? Com ele. Sempre alinhado, camisa do cara soltando a tarrafa, é isso? Isso mesmo. Tarrafa com um bastão? É. Isso aqui é o quê? Um golfe? Tá jogando um golfe? Acho que é. Já jogasse golfe? Não. Eu já joguei golfe. E daí? Pegava a mamona lá na barra da lagoa, tu me levantava e dava. Era o nosso Golf. Olha aqui, ó. Comfortline é só na VIP Cartomóveis. Space Fox 2016, Comfortline 1.6, toda completa, apenas 158 quilômetros. Quer dizer, zero. Se o cara quiser pagar mais caro, já vai lá na Volkswagen, ou então vem aqui e tira mais barato. Exatamente. Pra resumir o assunto. Já emplacada, tudo direitinho, as revisões todas para fazer na concessionária ainda. De 67.900. Presta atenção. Por 65.900 para esse final de semana. Compre 10. E ao lado temos o carro do Leão. É um Peugeot 208, 2016, com baixa quilometragem, todo completo. Todo direitinho, né, nego? O carro está impecável. De 51.900 por 48.990. Um 2000 e? 2016. Entendeu como é que é? Olha aqui, ó. Bandeirinho de Renault, todo direitinho, só na VIP Car. Esse Renault também é um Sandero, tá impecável, 2015,
com baixa quilometragem, todo completo, R$ 37.900. R$ 37.900 para tirar o teu Sandero. Ah, oh, mas eu queria o C3 para presentear minha filha que passou no vestibular. C3, Tendência, completaço 2014. Bonito, hein? Tá muito bonito o carro. Pequena entrada e parcelas a partir de R$ 697. Você, Maivelin? Pegamos seu usado na troca, melhor avaliação do seu carro, melhor avaliação da sua moto, financiamento, as melhores taxas do mercado VIP Car Automóveis. E Deus, como é que é? Para finalizar, tem um 2000, isso aqui era um 2000? 2014. 2014 tem um Maivelin, mas impecável. 2010, 1.4 completo. Pequena entrada e parcelas a partir de R$ 549 para a gente não perder negócio. Tudo isso e muito mais só na VIP Car Automóveis com o Marcelo e toda a super equipe neste sábado para toda a família. Pode vir. Vem para cá. Demoraste, arranca. Dionísio, meu querido, como é que estás? Tudo bem, meu querido? Tem pãozinho? Meu pãozinho de queijo e meu leitinho. Já tá na mão. É agora? É agora. Coisa boa, né, rapaz? Meu querido. Coisa boa. Coisa linda. Coisa boa, Dionísio. Rapaz, Café Paris é só coisas boas. E tem 10 lojas na Grande Florianópolis. Mas a do Mundo Car é mais gostosa. Quer dizer, ou queres que eu desenhe? Sim. Café Paris. A cidade se encontra aqui. E agora estamos na Suar Veículos com quem? Com a Ju. Tá boazinha, nega? Tô boazinha, sim. Tudo certinho? Tudo certinho. É bonita, né, rapaz? Olha aqui, ó, mais bonito ainda é este carro da Mitsubishi. O que é isso aqui, esse, mulher? Esse é uma Pajero Full. Ah, é a Full, é? A diesel 4x4, teto solar, top de linha. Não digas, nega. Linda essa. Todas as revisões feitas na concessionária, único dono. Coisa boa, né, nega? Impecável. Banco de couro, olha só, coisa grande por dentro, rapaz. Multimídia. Ó. Tudo. Tudo impecável. Ah, como que faz o carinho desse? Ah, como? Esse carrinho aqui. Uma bagatela. Uma bagatela. R$ 109.900. Vem aqui falar com a Ju que tem desconto. Quatro, olha aqui, ó. Quatro, linda, maravilhosa. E ao lado, uma outra Mitsubishi, só que é diferente. Mitsubishi. Essa é uma Outlander 2010. Oh. Bonita, hein? Bonita também, completa, 4x4, teto solar. É a mais completa da linha, top. Que ano? Essa daqui é uma 2010. Ah, como que faz? Essa daqui eu faço R$ 56.900. R$ 56.900. É pra sair de carro novo. Entendeu? Como é que é, querido? Ah, mas eu queria fazer uma volta na praia, andar nos campos, entendeu? Fazer umas aventuras. Olha aqui, ó, 4x4 diesel é na Suar. Isso mesmo, esse é um Troller 2014, oh. Tá? Lindo, impecável, 15 mil quilômetros. Novo? Novo, zero. Ele também tá todo equipado com um guincho elétrico já. Isso, mostra ali o guincho, querido. Olha que bonito o guincho, rapaz. Ele já tá todo preparado, prontinho. Ah, como tu faz o carinho desse, né? Esse aqui a gente consegue fazer R$ 86.900. R$ 86.900 para tirar teu trolley. Impecável. Vou pegar e levar para fazer uma trilha. Ao lado temos o quê? Um carro para a família, né, Ju? Temos um carro grande para a família. Uma C3 Picasso 2012. Essa daqui, ela tem é a versão GLX, já é a mais completa, a mais, né? Bonita que tem. A mais bonita. Isso. Linda essa. Ah, como, nega? Essa daqui eu consigo fazer R$ 32.900. R$ 32.900. É pra levar pra casa. Isso. Site e telefone da Suar? www.suarveículos.com.br 3034-9333. A gente também tá no Facebook, no Instagram, é só procurar Suar Veículos. Ou então no WhatsApp, 99182-1655. Entendeu como é que é? É só vir fechar um negócio comigo. Vontade e de levar se vier aqui, negociar comigo, ganha transferência ou um tanque cheio. Telefone, a gente negocia. Teu WhatsApp, Ju. 99182-1655. Suar Automóveis é com a Ju. Toda motivada pro senhor, pra senhora, pra todo mundo. Te arranca, velho. Só vim. Estamos onde? Na Nox Car Multimarcas com quem? Coelho, impecável Serginho. Quero saber como é que tu estás. Como é que tá? Tudo bem, graças a Deus. Bonito o boto. Você viu que bonito? É o uso consciente do carro. Oh, aqui isso? Na Nox Car, além das melhores opções de venda, nós também pensamos no uso consciente do veículo. Então, todo mundo, se beber, não dirija, use sempre o cinto, não use celular. Entendeu? E quer trocar de carro? Vem para cá que aqui tem os melhores negócios. Olha aqui, ó, nós vamos começar com ele, Ford. Dá uma olhada, isso aí é um New Fiesta 2014, carro muito novo, motorização 1.5. Esse final de semana, Carruíra, para começar dezembro, oh. Bem...
Eu vou vender o pé direito? Um pé direito. Eu vou vender esse carro por R$ 37.900. O New Fiesta focinho novo aqui na Noxcar. Ao lado temos um Jetta 2009, impecável, hein? Esse carro é muito novo. Ele é 2009, com teto, couro, o carro é completíssimo. Bonitaço, hein? Muito novo. Esse carro, esse final de semana, eu vou vender ele por R$ 39.900. Não pode, Serginho. Mais barato que motoca? Mais barato que motoca e o carro é lindo. Vem ver, vem andar nesse carro que parece carro zero. Meu Deus, rapaz, isso aqui parece um 2012, 2009, credo. Olha aqui, ó, do lado, o carro da... Isso aqui é Citroën, né? Isso, esse é o Citroën, é um carro bem diferenciado. Esse é um DS4 2014, 1.6 turbo. Olha o turbo, hein? O carro é muito completo, Carruíra. Muito novo. Olha o banco dele, que bonito, parece uma concha, rapaz. Ah, o carro onde passa chama atenção, né? Bonito, hein? Olha como o Serginho carinha disso. Esse carro eu consigo fazer R$ 69.900 só nesse final de semana. Aqui na Noxcar, Mitsubishi pra ti que é exigente, tá aqui, ó. Pra quem quer um SUV excelente, essa daqui é uma SX 2013, completaça. Esse carro, esse final de semana, vai vir aqui na Noxcar, vou vender ele por R$ 62.900. Não digas, mano. Isso, e lembrando, aqui na Noxcar... Nós pagamos tabela Fipe, nós damos um ano de garantia, são coisas que você só acha aqui. E o que mais? Olha, eu tenho esse Polo também, ele é um 2013 sedã 1.6 automático. Esse carro eu vou fazer esse final de semana por R$ 37.900. Telefone e site da Noxcar e o WhatsApp? Acesse nosso site, noxcar.com.br. Pode conversar pelo chat, pode conversar pelo WhatsApp. Vem, que aqui dá negócio. Não quis caro no mundo, quero mais shops pro senhor, pra senhora, pra todo mundo. Te arranca, vem. Estamos onde? Na Prisma Veículos com o amigo havaiano Aro do Maravilha. Quero saber como é que está o Havaí. Tá bem, graças a Deus, tá na Série A. Feliz da vida, né? Feliz da vida. Começamos com o carro da Chevrolet pro senhor. Isso aí é um Agile 2013, um LT. Esse carro tem 49 mil quilômetros rodados. Novo. Um proprietário novo. Entendi. Impecável o carro. Ó. Final de semana, propaganda do carro, tá? Promoção. R$ 30.900. Neste sábado? Neste sábado. O senhor quer um Aircross para a família? Espia. Aqui está o carro para a família, Ardo. Aircross 2011, 1.6. Pedi para o nosso amigo focar o pneu, tá? São quatro Pirelli novos, tá? Step Zero, segundo proprietário. E é bonito, desgraçado, né? É bonito, né, o carro, bem bonito. Espaçoso, né, Ardo? Espaçoso, um carro bom, 1.6. Como tu faz? R$ 34.900. Agora eu queria mostrar para o senhor e para a senhora um carro popular, ao mesmo tempo que oferece muito conforto, que é o Sandero com palanca automática. Sandero 2014, 32 mil quilômetros rodados. Novo, Aldo. 1.6, o Privilege, kit multimídia original Renault. E preço, né? R$ 39.900. Muito bem, agora eu vou mostrar para o senhor, sabe o quê? Uma Duster, espia, não é isso? É isso aí, vamos ver ela então. Vem. Aqui está a Duster. Amigo, 2013, oh. 2.0. Coisa fina. 4x4, integral. 4x4, isso aí é? É isso aí. Cruz, modelo novo, R$ 48.900. Não pode. E eu tenho uma caminhonete mais barata do que a Duster ainda. Uma Export 2007, 1.6. Então mostra ali, mostra. 1.6 2007, que é a única proprietária esse carro, tá? Não vi, hein? R$ 26.900. E ano que é? 2007. Comprou esse carro final de semana com o Aldo. O Aldo dá a transferência grátis pro cliente. E mais o tanque cheio? Tanque cheio, converso com o patrão, mas a gente consegue liberar o tanque cheio. Cai, cai, o tanque cheio cai. É. Prisma Veículos com o Aldo Maravilha, o nosso havaiano, pro senhor até as 8 horas da noite. Aqui, ó. Entrou, cambou esquerdo, tá na loja, é isso? É isso aí, procura pelo Aldo aqui. Vem, te arranca. Proteja-se de fraudes e adulterações. Conheça a Procauto Vistoria Veicular, empresa credenciada em vistorias para transferência e identificação veicular. A Procauto garante a segurança do seu patrimônio na hora de comprar ou vender um veículo. Atendimento em horários flexíveis, feito por profissionais especializados, com a mais alta tecnologia, em unidades amplas e confortáveis. Procauto Vistoria Veicular. Exija este selo no seu veículo. Estamos onde? Na HM Prêmio com ele, sempre pecave, um amigo do Jacarezinho. Tá bonzinho? Tô bonzinho, Carreira, tudo certo? Gostasse, é? Gostei. Olha aqui, ó. Não é pouca coisa não, filho. Olha aqui, eu vou começar com carro para homens chatos, exigentes como o senhor. A Zera 2013, completíssimo de fábrica, único dono, todas as revisões na concessionária, inclusive na garantia da fábrica. Coisa boa, né? Quatro pneus novos, zero quilômetro, que foi a HM Veículo que fez. É, a revisão foi feita no, na Hyundai há 20 dias atrás, então
não tem nada. Só alegria. Só alegria. Comprou, botar gasolina e vai. E vai, vai que vai. Por apenas R$ 84.900. Compreendeste, querido? Ao lado temos outro carro tão bonito quanto, um 2014 da C4. C4, lounge exclusivo, 2014, veículo também de único dono, os pneus todos novos, carro estado de zero, também na garantia da fábrica. Vou fazer uma promoção nesse carro hoje de R$ 62.900 por apenas R$ 59.900. É coisa muito boa. E do francês, vamos para o japonês. Espia, que belezura. Outra mercadoria, estado de zero. Sentra SV 2.0, câmbio CVT 2015. Tenho certeza que é um dos mais novos do Brasil, com apenas 24 mil quilômetros. Novo. E único dono, por apenas R$ 65.900. Eu quero o telefone da HM Premium. 3034-9282 ou hmveículos.com.br. Tem mais, espia. Aqui está teu Chevrolet, querido. Olha que mercadoria também diferenciada, Carreira. Corsa Premium 1.4 completo, único dono, com 4 pneus novos também, veículo todo revisado. Impecável. Impecável, por apenas R$ 21.900. Um Corsa 2008 aqui na HM Premium. Quer a Mitsubishi, hein? Quer? Espia, nego. Mitsubishi é na HM Premium. Olha que mercadoria também diferenciada. A SX 2.0 AWD, ou seja, 4x4. Quer dizer, gruda e não se arranca. 4 pneus novos, banco de couro, câmbio automático, toda revisada. É bonita, né? É impecável. E com certeza vai ser a mais nova. Ah, como, nego? Por apenas R$ 63.900. Só de telefone da HM Premium. 3034-9282 ou 3024-4848 e o site é hmveículos.com.br. Com certeza a melhor avaliação vai ser a minha. Entendeu? Vem, HM Prêmio com Caju, toda a equipe o senhor nesse sábado. Te arranca. Vem. E agora estamos na loja que mais vende motocicletas em Santa Catarina. Estamos na Célio Motos, meus queridos. E nós começamos muito bem com esta Yamaha Crosser. 150 cilindradas, 2015, por apenas, anota aí, meu filho, R$ 9.700. É barato. Ao lado, Ronda. A Ronda Bros, 150 cilindradas também. É uma 2012 impecável. Na Célio Motos, por apenas R$ 6.500. Vem com a 11 e com a garupa, o 500 cai. Ah, mas cai mesmo. Olha aqui, ó, do lado temos ela para o dia a dia. A moto muito procurada pelas mulheres. A Ronda Bis, 125 cilindradas, 2013, toda direitinha, encarnadinha. Tá aqui a tua, nego. R$ 6.500. Já vai ligando. 3034-9202, celiomotos.com. Que mais? Que mais? Que mais? Temos agora aqui, é uma Ronda CB300, é isso aí, meu filho? CB300, 2011, é o ano dela. Toda direitinha, toda impecável, por R$ 8.500, só na Célio Motos. E ao lado temos o quê? Uma amarelinha, toda bonitinha, todo mundo tá vendo? É Ronda CB também 300, porém, do ano 2012. Impecável a motoca. Escapamento bonito, né? Grosso assim. Olha aqui, ó. É, valor, R$ 9.200. 3034-9202. CelioMotos.com, aqui no Mundo Car Mais Shops. Entrou, camba direita no final do corredor, tá na CelioMotos. A loja que mais vende motocicletas em Santa Catarina. É pro senhor, pra senhora, pra todo mundo. Bah. O endereço é Pacheco Veículos e o vendedor é quem? Rafael. Rafinha. Só chegar. Ó, entendeu como é que é? Já começou intrinsecado. Temos o Ford Fusions. 2012. Coisa fina, hein? Coisa mais linda do mundo. Ó. Brancão. Todo mundo tá vendo? Todo mundo tá vendo. Agora esse carro tem um conforto desgraçado, né, Rafa? Pô, é um grande sedã, né? É um de luxo hoje, né? De luxo, né? Pra pessoa ficar bonita. Mas como que faz o carro desse, nego? 55, né? Só vim buscar. 55 mil cruzeiro, tá levando Ford Fusion pra casa. Ficar bonitão, gatão. Valendo trintão, fazer sucesso com as meninas, não é isso aí? Cruz. Olha aqui, ó. Volkswagen. Gol, 2013. Duas portas completinho. Oh. O carro pra guerra, né? Pra guerra. Carrinho resistente, Gol. Entendi. É Gol. Todo Entendi. Mundo sabe como é que é. É, me lembrou Escuna, guerra, Escuna, Escuna guerra. Exatamente. Abraço pra turma lá do Escuna, que sempre me atende de um carinho enorme, entendeu como é que é? Lá no Trintão também, vou lá assistir um som. Não bebo nada, só escuto uma música, dou uma dançada e vou embora. Tá certo. Volkswagen. 24.900, 2013. 24.900. Telefone da Pacheco Veículos? 3343-0404. Agora vamos com carro com muito espaço pro dia a dia, ao mesmo tempo pequeno. Traduz.
Um médio sedã, vamos dizer assim, né? Isso, médio sedã. Bonito, bonito, gostei. Bonito, 2010. Ó. Oh. Por apenas R$21.900, completinho. Baratinho, baratinho, quer dizer, tira. O cara tá andando de motoca, tomando uma chuva na cabeça. Exatamente. Levando o desaforo da mulher todo dia. Exatamente. E tu não faz isso? Compra esse diabo desse carro, tira a família da chuva e deu. Olha aqui, do lado tem o Chevrolet. Então, esse é o mais vendido hoje no Brasil, né? É o Onix. O Onix. Entendi. 2015. Bonitinho, né? Uma série especial aí. Olha, ó. E-Factory. Olha com o apenas ah. 23 mil quilômetros. 23 mil quilômetros. Olha aqui, ó. Na Pacheco Veículos, o Onix E-Fact. Olha como você faz o carinho desse, Rafa. R$44.900. É barato. Ao é lado barato. Temos o que aqui? Uma baratinha da Fiat. Um Paliozinho, né? Modelo novo. Ficou bonita essa focinheira dele, né? Ficou, né? É, bem desenhadinha, rapaz. Então, temos esse Paliozinho 2014. Entendi. Completo. Completo, né? Completinho. Tudo Underbag duplo, Fiat. Underbag duplo. Mas como tu faz o carinho desse? R$32.900. Pacheco, tu entrou no shopping, cambaça direita. Rafa tá aqui te esperando, banho tomado, todo penteadinho, tudo certo, é isso aí? Só vim. Te arranca, vem, meu filho. Eu espero que tu tenhas encontrado teu carro ou a tua moto. Mas, querido, se não encontrasse, acessa mundocarmaisshops.com.br. O Mundo Car Mais Show termina por aqui. Eu conto contigo sábado que vem. E mais uma vez, a todos de Chapecó, nossos irmãos de Chapecó, familiares e amigos, um abraço humildemente aqui do Mundo Car Mais Shops para todos vocês. Beijo no coração e vamos em frente. Até sábado que vem. Um abraço. Tchau, queridos. Tenho sido muito tomar banho naquele rio lá. Foi uma imagem que eu fiquei 6 semanas para dormir. Mas assim, ó, eu queria dizer que eu fiz uma dieta de 2 semanas e graças a Deus eu perdi 14 dias. Eu perdi 14 dias. Em automóvel aqui na Praia Comprida. Paguei com nota de 20. Isso. Isso. É? Isso. Me perdi na conta, achei que dei mais, liguei para ele outro dia. Não, tá tudo certo, tudo certo. Desculpa.